cante sempre a alegria. Cante sempre a alegria, aqui a tristeza não tem vez. Sou o Dr. Antônio Rodrigues e nosso encontro de amor e otimismo começa agora. Que beleza! Hoje é terça-feira, dia D, Consultório da Alma. Bom dia, bom dia, bom dia, salve, salve, gente amiga querida. Que a luz e o calor desta terça-feira abracem sua vida e renovem as suas energias. Uma excelente manhã para você. Hoje abrimos mais uma vez as portas do nosso consultório da alma. E o nosso tema de hoje é a fogueira interna. Ontem, nós aprendemos que o grande perigo da vida não é o frio que vem de fora, mas o frio que congela a nossa alma. Hoje, vamos aprender a acender e a proteger o nosso calor emocional. O ensinamento do ferreiro. Conta-se que um ferreiro, depois de uma juventude cheia de excessos, decidiu mudar de vida e entregar-se ao bem. Trabalhou com afinco e praticou a caridade, mas, apesar de toda a sua dedicação, nada parecia dar certo. Uma vez, um amigo o visitou e comentou: "É estranho que desde que você decidiu mudar, os seus problemas só pioraram." O ferreiro sorriu com serenidade e respondeu: "No meu trabalho, eu pego o aço que ainda não foi forjado, coloco-o no fogo, bato nele com força e depois mergulho na água fria. Às vezes, o aço não aguenta esse tratamento e racha. Esse pedaço fraco, eu simplesmente jogo no monte de ferro velho que fica ali na entrada. Eu sei que o destino está me colocando no fogo das aflições. Tenho aceitado as marteladas da vida e a água fria das provocações. Mas a única coisa que eu peço a Deus em minhas orações é: não desista de mim até que eu consiga tomar a forma que a vida espera. Pode tentar da maneira que achar melhor, pelo tempo que quiser, mas eu jamais vou me colocar no monte de ferro velho das almas." Bora pensar, gente amiga. Gente amiga, olhe com muita atenção para o desabafo desse ferreiro e traga essa lição profunda para os seus dias de inverno emocional. Nós aprendemos ontem que o frio que destrói a nossa vida é o frio que vem de dentro. Hoje, o nosso consultório da alma nos convida a acender a nossa fogueira interna. Mas onde buscar esse calor quando o mundo lá fora parece tão gelado e indiferente? A psicologia espiritual nos responde com uma clareza absoluta. A fonte de todo o calor emocional não está nas coisas ou nas outras pessoas, mas dentro de você. Um grande ensinamento espiritual é que há um sol brilhando no mundo íntimo. Esse sol é a presença divina no nosso coração. É a centelha do Cristo que habita em cada criatura. A luz que vem de fora clareia os caminhos, mas sempre projeta alguma sombra quando encontra obstáculo. Porém, o nosso sol interior, essa fogueira sagrada da nossa essência, jamais provoca trevas, porque ilumina de dentro para fora em jorros abundantes de amor e de esperança. O problema é que teimamos em apagar essa fogueira. Deixamos que as nuvens do mau humor, da reclamação e do pessimismo abafem o nosso calor. Quando vêm os golpes da vida, as marteladas do destino e a água fria das decepções, nós esquecemos o ensinamento do ferreiro.
nós nos encolhemos na armadilha da autopiedade, achando frequentemente que a vida está sendo cruel e injusta conosco. Mas preste muita atenção. O sofrimento e as provações são apenas os instrumentos que Deus utiliza para forjar nossa alma. Assim como o ferreiro forja a espada no fogo. Deus permite as dificuldades não para nos destruir, mas para retirar de nós a ferrugem do egoísmo e do orgulho. Ninguém consegue atingir a maturidade psicológica sem passar pelo fogo das aflições. Então, como manter essa fogueira interna acesa nos momentos de crise? Através das atitudes mais simples e valiosas do seu dia a dia. O amor, gente amiga, é o grande combustível dessa chama. Se você estiver se sentindo congelado pela tristeza, comece a aquecer a vida daquelas pessoas que estão mais perto de você. A compaixão e o perdão são as lenhas que mantêm o fogo crepitando. Pare de exigir que o seu companheiro, o seu chefe ou os seus filhos sejam a sua fonte de felicidade. A felicidade é um estado interior, uma conquista que depende exclusivamente do seu esforço em fazer o bem. Lembre-se sempre de que a vida é um espelho fiel dos nossos atos. Se você jogar para o mundo o gelo da indiferença, receberá de volta a nevasca da solidão. Mas, se você oferecer o calor de um sorriso, a tolerância diante do erro alheio e a mão estendida para ajudar, você será o primeiro a se aquecer. Não se jogue no monte de ferro velho das almas perdidas. Não desista de lutar pela sua própria paz. Quando a ansiedade e o desânimo baterem à sua porta, faça o sagrado exercício da oração. A prece é a ponte invisível de energias sutis que liga o nosso coração à fonte inesgotável do amor divino. Quando você ora com sinceridade, você atrai para perto de si os benfeitores espirituais. Você tem um sol dentro de si. Aqueça-se na luz do seu próprio espírito e ilumine os passos de todos que cruzarem o seu caminho. Pense nisso. Gente amiga, silencie as preocupações e os barulhos do seu dia neste momento. Feche os seus olhos com mansidão. Respire lenta e profundamente, acolhendo a vida que pulsa dentro de você. Eleve o seu pensamento às fontes superiores do universo. Porque Deus está aqui, neste momento. Deus, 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 louvado seja Deus. Pai de infinito amor e fonte de todo calor, nós louvamos a tua sabedoria que desenhou um mundo tão maravilhoso e diverso. Nós te exaltamos por nos lembrares que, independentemente das nossas diferenças, todos nós somos chamas da mesma luz. Eu te dou graças, Senhor, pela alegria das nossas tradições, pela mesa partilhada e pela fé simples que conforta o nosso povo. Obrigado por nos ensinares que o nosso suor, unido ao de tantos outros irmãos, nos dá a força necessária para vencer os invernos da nossa vida. Senhor, ajuda-me a vencer o egoísmo, o preconceito e o frio do desânimo que tantas vezes
tentam paralisar a minha alma. Ajuda-me a não reter a minha lenha apenas para mim, para que eu me comprometa, a partir de hoje, a manter a fogueira da esperança acesa, com o coração aberto, garantindo que quem chegar seja sempre bem-vindo. Eu te peço hoje, com profunda compaixão, por todos os meus irmãos que choram no frio da solidão, esmagados pela rejeição e pela falta de afeto neste mundo. Derrama o teu abraço acolhedor sobre cada um deles, para que encontrem amparo na nossa comunidade e descubram que o futuro pertence a quem ousa sonhar juntos. Louvado seja Deus. Assim é, assim Deus quer. E assim, eu selo este momento na presença de Deus. A força de Deus que existe em mim me liberte de todo o mal. A força de Deus que existe em mim me proteja de todo o mal. A força de Deus que existe em mim me fortaleça mentalmente, fisicamente e espiritualmente. Assim é, assim Deus quer. Louvado seja Deus. Gente amiga, não desista das marteladas da vida. Elas estão forjando seu caráter. Mantenha a sua fogueira acesa e ilumine o seu dia. Pense nisso. Fique em paz. Fique na luz. Fique com Jesus. Basta um sorriso e muita coisa pode tudo mudar. que é bom durar, o tempo necessário para a gente ser feliz. Vou indo, mas deixo o meu coração com vocês. Perdeu algo? Estamos em todo lugar. Facebook, Instagram, Spotify ou no nosso WhatsApp. É só procurar por Cante Sempre Alegria e a gente continua junto. Amanhã eu volto e já sabe, bota um sorriso nesse rosto que a vida vai melhorar. Que beleza!